Olá pessoal do canal Leandro Ferreira com todos, tudo bem? Saiu, gente, a divulgação das imagens da cabine do ônibus da Real Maia, que tombou na BR-153, em Araguaína, revelando a causa do acidente. Aproveitando a oportunidade, se inscreva no nosso canal e ative o sino. Câmeras de segurança instaladas na cabine do ônibus da Real Maia, que tombou no perímetro urbano da BR-153, em Araguaína, mostram o momento e as circunstâncias do acidente que ocorreu na madrugada desse domingo, dia 3 de julho. O motorista Irã Cerqueira, que dirigiu o ônibus com 27 passageiros, trafegava a uma velocidade aproximadamente de 90 km por hora, quando foi surpreendido por uma carreta que estava passando por um quebra-molas, próximo ao acesso do setor Costa Esmeralda. Para não bater na traseira da carreta, o motorista do ônibus da Real Maia realizou uma manobra defensiva para a lateral da pista, onde há um desnível, e acabou tombando o veículo. As imagens obtidas pelo portal AF Notícias mostram que o motorista não estava dormindo no momento do acidente. O ônibus pertence à empresa Real Maia, que fazia a linha Belém para Palmas. O acidente ocorreu por volta da 1 hora da madrugada de domingo. Dois passageiros ficaram gravemente feridos e presos nas ferragens do veículo, sendo um jovem de 20 anos e uma idosa de 77 anos. Todas as vítimas foram atendidas por equipes do Corpo de Bombeiros e SAMU, e os casos mais graves encaminhados ao Hospital Regional de Araguaína. O motorista do ônibus não sofreu nenhuma lesão. A Polícia Rodoviária Federal também acompanhou a ocorrência, organizando o tráfego no local para o atendimento das vítimas. O canal Leandro Ferreira gostaria de parabenizar ao senhor motorista Irã Cerqueira pela manobra defensiva, salvando a vida de todos os passageiros, inclusive a sua própria vida. Senhor Irã Cerqueira, condutor da Real Maia, receba o abraço e os parabéns do canal Leandro Ferreira. Canal Leandro Ferreira, credibilidade com a notícia.